fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Fala aí, galera, tá começando aqui mais um vídeo no canal. Quem não me conhece, eu sou lá, rapaziada. Hoje, mano, eu vou andar de bike aqui na minha cidade nova. Galera, já andei. Hoje eu quero apresentar pra vocês umas partes da minha cidade que já conheço algumas partes. Agora eu vou conhecer outras partes, mano. Aqui é uma pracinha, tem uma igreja. Não sei se essa igreja tá ativada, porque eu não vejo ninguém, tá ligado? Sempre quando eu passo aqui, e do lado da minha casa. Rapaziada, então, mano, hoje vamos andar de bike, meus amigos. Vou tentar dar uns graus aqui pra vocês verem. Vou tentar dar uns grauzinhos, tá ligado? Pra mostrar pra vocês, porque, mano, tô aprendendo no grau. Olha o finzão de tarde. Minha rua é meio... As costas daqui de onde eu moro, tipo assim, meio de pedra, tem umas partes asfaltadas. Só que tem outras partes que não é asfaltada. Então, mano, vou posicionar a câmera aqui pra mim tentar dar um grauzinho e mostrar pra vocês, mano. Vocês viram, rapaziada? Tô manjando grau, mano. Vamos partir, vou dar um rolezinho pra vocês, fazer tipo um vlog aqui pra vocês. Aquele jeitones, tem essa ladeirona pra vocês verem, mano, precisa ver essa rua, velho. A ladeira que tem ali perto da minha rua, tem 1%, tá ligado? Então, mano, vamos partir, aquele jeitão, fazer aquele bike vlogzão nervoso, mano, esse aqui. Ligado. É, rapaziada, estamos chegando aqui na parte que a rua que é asfaltada, que suave. Deu vários graus aqui, rapaziada, vários graus, só que não tem como dar, mostrar pra vocês que eu tô só falando. Olha a ladeira que eu vou descer ali, já. Olha a ladeira que eu vou descer ali agora. Olha essa ladeira, cara, mano. Vai pegar o ventinho, mas, mano, olha essa ladeira que eu vou descer, velho. É a ladeirona, mano. Você é louco, velho. Ladeira, ladeira. Ah! Tem a parte da ladeira, mas também tem a parte que tem a ladeira pra subir também, ó. Mas é rapidinho aqui, porque eu nem canso tanto, mano. Agora subindo aqui do jeito, né? Partiu, aqui tá um calor. Bom, galera, vou aproveitar essa rua aqui pra me gravar pra vocês, que é mais tranquila. Eu tô indo agora no centro. No centro vai ter uma praçona onde, tipo, todo mundo fica lá, tá ligado? Geral. Bom, vamos pra lá. Bom, rapaziada, parei aqui, mano. Uma praça mais menorzinha, tem menos pessoas. Que é a praça que eu passei ali, que é perto da minha casa. Praça do centro mesmo, tem muita gente. Então, mano, como tem muita gente lá, rapaziada, eu vou fazer o seguinte. Vou tentar gravar aí. Vou tentar gravar isso meio que escondido, porque tem muita gente mesmo. Tipo, a praça do centro, acho que tem mais gente na praça. A praça tá muito lotada, vou voltar lá pra vocês agora, pra vocês verem. Vou botar lotado de verdade. Tem muita gente. Como hoje é feriado, mano, tem muita gente, tá ligado? Sumando, mano. Eu tô aqui a minha bikezinha, tá ligado? Aquele jeitones. Bom, rapaziada, essa é uma das praças, tá ligado? Vamos lá pra praça do centro agora. Vamos lá comigo. Pra praça do centro agora, rapaziada. Rapaziada, então, mano, aquela praça ali, como eu expliquei pra vocês, não é a praça do centro. A praça do centro mesmo é que eu vou mostrar pra vocês agora, nesse momento. Aquela praça ali, tipo, é só um que tiver pra relaxar, ficar mais tranquilo ali, tomar um ventinho. Ali na outra praça tem muita gente, tipo, vai adolescente, vai anda de bike, anda de skate, anda de patins, anda de tudo. Então, mano, vamos dar uma volta aqui pra vocês pra mostrar. Aqui é uma rua bem deserta, não. Aqui é um centro da cidade. Hoje é feriado, tudo fechado, mas aqui é muito lotado, véio. Muito lotado de verdade. Muito lotado, galera. Então, mano, vamos mostrar pra vocês a praça do centro, que tá lotado de gente. Lotado, velho, lotado. Rapaziada, mano, essa é a praça do centro. Parece que não tem muita gente, mas, mano, tem muita gente aqui nessa praça, velho. A praça do centro, hoje, a praça mais movimentada aqui em Santo Antônio de Jesus, tá ligado? Tem muita gente aqui, muita gente mesmo. Não tô gravando muito porque tem muita gente, pode dar diretoral. Como eu disse, rapaziada, mano, ali eu não gravo muito porque tem muita gente mesmo. Agora eu tô indo pra uma outra praça aqui em frente, acho que é a prefeitura, a câmera, alguma coisa assim. Essa praça é uma praça bonitinha também, tá ligado? É o centro. Rapaziada, mano, a praça que eu tô aqui agora, em frente à prefeitura, como eu falei pra vocês, eu acho que é prefeitura ou câmara, alguma coisa assim, daqui de Santo Antônio de Jesus. A praça não é tão movimentada, mas é movimentada por causa da azul aqui. Passa muito carro, passa muita moto, tipo... É muito movimentado. E, rapaziada, tô cansado pra caramba. Andei pra caramba já de bike. Vou terminar esse vídeo antes de escurecer, porque se escurecer a qualidade do vídeo. Então, mano, agora eu vou ir lá no shopping, perto do... Vou passar em frente do shopping pra mostrar pra você, né? Só passar em frente mesmo, que eu vou no posto e encher minha garrafa de água, que eu tô com maior sede, velho. Bom, né? Partiu daquele jeito, Jones. Não consigo gravar muita coisa, infelizmente, mas o que eu consigo gravar aqui, acho que vai ficar bem. Vai ficar bom, tô fazendo com vontade, tô fazendo com alegria. Partiu. Bom, rapaziada, aqui é uma rua, tipo, bem diferente aqui em frente a outra igreja também. Fica diferente aqui, tipo, do lado esquerdo você vai pra frente, tipo, e pra lá você volta. Esse lado é totalmente diferente,
Caraca, aliás, só essa rua aqui é diferente porque eu não sei como é que de pedalar. Aqui é contramão onde eu tô. Eu não é. Aqui eu tava na mão certa. Então, vou passar ali no posto rapidão. Rapaziada, passei aqui no posto, esse posto aqui que tá aqui atrás de mim. Uma garrafinha, bebi minha água ali. Que ele tem uma água frutada, bem geladinha, tá ligado? Pra seri. E mano, vou passar em frente ao shopping pra vocês verem como é que é. Tá ali, ó. Tá vendo? O shopping aquele vermelho lá, lá embaixo. Opa, esse é o shopping aqui que eu tô tendo de uso, ó. Esse é o shopping, esse aqui tudo, esse aqui vermelhão, é grande lá dentro, é grandinho. Esse é o shopping aqui que eu só mostrar o shopping pra vocês, outro dia eu mostro aqui dentro, tá ligado, rapaziada? Então, mano, um partinho que tá escurecendo, mais um videozinho, terminar esse vídeo aí pra vocês lá em casa. Então, vamos continuar andando aqui, demorou? Muito bom dia, rapaziada, mas já está em outro dia, ontem não gravei mais nada pra vocês, fui lá gravar o shopping depois. Fui naquela praça, acabei encontrando uns moleques que conheci, tá ligado? Colega, lá com eles, zoei com eles, voltei pra casa com eles, porque eles moram aqui perto da minha casa, tá ligado? Então, rapaziada, acabei não ganhando nada pra vocês depois disso. Mas acho que é isso, mano. Já é um outro dia aqui, 9 horas da manhã hoje. Nem lavei o rosto ainda pra dia agora. Já peguei a câmera, revisei que eu tinha que revisar os vídeos, na parte que eu parei. Mas, mano, é isso. Vou mostrar pra vocês que já tá um solzão aqui, tá ligado? 9 horas da manhã. 9 horas da manhã, vocês têm noção. 9 horas da manhã, o bagulho tá um solzão do cacete, mano. Tá um solzão muito forte, velho. É muito calor aqui, ventilador tá ligadinho, tá ligado? Então, mano, vou mostrar pra vocês, mano, como é que tá aqui já. Tá muito calor já, muito calor de verdade. Rapaziada, como eu falei pra vocês, mano, como é que tá já o tempo. Tá um tempo, vai ser só daqui a pouco já tá saindo. Mas, mano, tá muito calor, velho, de verdade, velho. Então é isso, rapaziada, se gostou desse vídeo, já vai deixando o like, se inscreve no canal pra vocês não forem inscritos, porque, meus amigos, fiz um bike vlog aqui na minha cidade nova. Primeira vez pro mundo, dei de bike, fazendo vídeo. Aliás, eu não consegui levar muita coisa porque, mano, tava ficando escuro. E depois de lá, como eu expliquei pra vocês, na praça lá, vim pra casa dormir, parecendo um outro dia só no vídeo. Então é isso, rapaziada. Se você gostou, já vai deixando like. Se inscreve no canal também, se não for inscrito, meus amigos. Vou deixar esse vídeo por aqui. Valeu, falou. É nóis e fui.